Eu vou tentar levar a mão até ele, vou pegar ele para mostrar a vocês como eu gosto de pegar nos animais, nos insetos, mesmo sabendo que eu corro um certo risco, mas eu gosto de fazer isso. Certo, pessoal? A iguana rezadeira, como eu já falei em outros vídeos, ela se alimenta de folha e também de pequenos insetos. É tanto que elas gostam de estar em locais que tenha folhas. Vou tentar capturar ele aqui, ó. Eu vou mostrar a vocês novamente o modo de defesa dele, ó. Olha só, olha. Que é a sua cauda, olha, olha. Olha só, olha. Botei a mão, olha. Quando eu boto a mão, ele chicoteia. Porém, não faz tanto efeito, não tem um poder de defesa tão grande, porque ele perdeu a metade de sua cauda. Eu vou tentar aqui pegar ele. Olha só. Ele está, olha. Percebendo que eu estou querendo levar a mão até ele. Peguei aqui pelo rabo já, olha. Aqui ele já está dominado, certo? Mas eu quero pegar ele pelo meio, próximo da sua cabeça. E eu vou fazer isso, certo? Eu vou fazer isso, que eu já estou com ele pegado aqui na cauda, olha, como vocês podem ver. Ele já está quase dominado. Ele pode fugir, com certeza ele pode, mas ele não vai fugir, que eu não vou deixar. Olha só, olha o jeito da bocona dele aí, olha. Ele querendo me morder, mas não vai morder não. Mas não que você é um menino bom, certo? Olha. Tenha calma, rapaz. Tenha calma que eu vou devolver você ao seu habitat natural, certo? Fique quietinho que eu não vou fazer mal a você. Eu apenas quero desfrutar de sua beleza. Peguei, ó. Para fazer vídeo para o meu canal, certo? Peguei, ó. Consegui o objetivo, que era pegar ele perto de sua cabeça. Olha só como ele é grandão, olha. Pessoal, aproveitando este vídeo, eu quero agradecer a todos vocês que estão inscritos no meu canal. De coração, a palavra mais correta é gratidão aos mais de 300 inscritos que já se encontram no meu canal. Quero dizer que cada um de vocês que estão inscritos no meu canal é um amigo que eu ganhei. E a palavra correta é gratidão a cada um de vocês. Certo? Pessoal, já falei um pouco desse lagarto. Olha ele aqui por baixo. Ele é muito grandão, ó, como vocês podem ver aí. Ó, consegui pegar ele na mão aqui. Ele já está se entregando. Já está ficando mais tomado. E agora eu vou devolver ele para sua casa, para o seu habitat natural, que é o canto certo que ele deve estar, que é no meio da natureza. Não crie, pessoal, esse tipo de lagarto em casa, se não souber alimentar ele, se não for uma coisa legal, pois ele irá morrer. E assim é melhor ele ficar na natureza. Vou devolver ele de volta à sua casa, ao seu habitat natural, que é a natureza, e daqui ele vai seguir a sua vidinha de uma forma bem tranquila, certo? E bem bacana. Ó, veja só. Já soltei ele aqui, ó. Aqui ele vai seguir o seu destino, certo, pessoal? Olha só, ele já tá mansinho, ó. Já amansou. Pronto. Aí ele vai seguir o seu destino na sua casa, que é a natureza. Eu vou tocar aqui nele, ver se ele sobe. Certo? Ele já está adomado, já adomou. Está manso, certo? Mas ele vai seguir aí sua vida normal na natureza. É mais um vídeo para o canal. Se você estiver gostado, compartilhe com seus amigos. Deixe o joinha, deixe o like e ajude ao meu canal a crescer. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês que são inscritos no meu canal.